Gente, eu fico tão admirado nessa vida. Tanta gente faz pix errado, não cai um na minha conta. Mas de repente cai meio mundo de boi aqui no meu quintal. Olha que coisa mais linda. Eu não sei se eu dou comida para eles, se eu mato eles, se eu como eles. Mas é bom demais. Imagina. Uma vaca dessa na minha vaca, eu sempre gostei de boi. Olha que coisa mais linda. Não dá vontade de dar carinho para esses bichinhos, tadinho. Vem cá, bezerrinho, vem beber água, vem. Vem, vaca. Vem, vaquinha. Vem, vaquinha, vem beber água, vem.